Na última linha da fatologia, não sei se você já comentou, você poderia aprofundar a decisão inteligente de lançar-se no desafio proposto pelas consciências mais lúcidas? Que eu achei interessante a qualificação que você fez, a decisão inteligente. É, exatamente, né? Porque às vezes o desafio vai contra a zona de conforto, é mais difícil, não é fácil. E esse desafio é inteligente na hora que se veio de uma consciência mais lúcida, e tem o verbete irresistibilidade, né? Então, se veio de lá dos amparadores, a gente está falando de amparador aqui, que aí entra intra e extrafísico, né? Então, essa é uma decisão inteligente, você conseguir. Se pôr na chapa quente, né? A questão de você encarar a chapa quente, que isso vai ter frutos não só para você, mas para todo mundo. E que Eu não é vejo fácil. que às vezes as pessoas elas olham mais a dificuldade ou o desafio em si, mas elas não veem os benefícios que vêm com esse enfrentamento, né? A gente vê muito isso, que às vezes no trabalho tem muito assédio, porque é lógico, você vai ter muito amparo. E aí, às vezes, as pessoas, não, ali tem muito assédio. Mas também tem o amparo na mesma proporção. Então, se tem assédio, é porque vai ter amparo também. E às vezes aí entra o meio cheio e meio vazio, né? A pessoa olha o lado do assédio e não olha o lado do amparo. Então, acho que isso também é uma coisa para a gente, todos, né, começarem a ficar mais atentos a isso.